Pessoal, voltamos aqui para a última parte, infelizmente, a gente passaria a tarde inteira aqui, um vídeo-papo muito legal aqui com o São Pauliníssimo Sombra do Estádio 97 e também com a presença muito legal aqui do Portuga, grande humorista. E Portuga, o que você está achando aqui do Morumbi? Rapaz, eu fico imaginando que a Portuguesa está fazendo várias ações de marketing, né? Várias ações de marketing, inclusive lançamos o uniforme número 3, que agora é um colete antebala. O jogador, para jogar na Portuguesa, tem que estar com colete antebala, tem que estar bonito. Eu espero que a Portuguesa tenha em sua gestão homens de bem para conseguir, pelo menos, que a Portuguesa volte à primeira divisão. Caminhar com as próprias pernas, sem se vender para empresários, para grupos. Sem revólver, pra... né? Sem revólver. Não, revólver é incrível. Você sabe que tem muito torcedor que está falando para mim, você falou isso ontem, a Portuguesa venceu o Figueirense por 3-1. E vários torcedores já vieram perguntar para mim, pô, tá vendo como um revólver resolve? Como se aquela atitude errada fizesse o time correr mais dentro do campo, né? É lamentável. Portuga, grande conhecedor do Estádio 97 sobre o futebol sul-americano. Diego Garcia, de Santo André, pergunta, você conhece o futebol argentino? De verdade, que time brasileiro é respeitado lá? Pessoal que lá, você é de família argentina? Ah, eu vou falar uma coisa, o Santos é respeitado em qualquer lugar do mundo. O São Paulo, pelos últimos resultados, é respeitado em qualquer lugar do mundo. Flamengo, por Zico, por aquele time que tinha, o Grêmio é respeitado. Também por ser um time bastante copeiro. Mas é aquela coisa, conhecem pouco. O futebol brasileiro não excursiona como o futebol argentino, como até o futebol uruguaio. Infelizmente, não tem esse intercâmbio. É, o futebol brasileiro, infelizmente, nas últimas Libertadores, sempre quando decidiu com algum time de fora, acabou perdendo. Isso tira um pouco da força do futebol brasileiro, mas com certeza Santos, São Paulo, Grêmio, até o Flamengo é bem respeitado. Legal. Sombra, o Fábio da Silva aqui de São Paulo, ele parabeniza também pelos Obrigado. 10 anos do programa, diz que foi lá no programa quando era na Doutora Arnaldo ainda, em janeiro de 2002, dá parabéns, manda abraço pro Domênico, valeu. Pro Nojento, pro Benja, pro Mano, pro Portuga, até pão com ovo ele manda abraço com aqui, ovo. Pro Bar. Ele quer saber, bem rapidinho, para a gente poder fazer mais perguntas, que reforços você acha que poderiam vir ainda? Lembra do que a gente estava falando aqui fora da gravação. Eu, sinceramente, acho que... se eu acho que vem alguém, acho que não. Agora, que poderiam vir... Eu acredito que hoje o São Paulo, se for para trazer reforços, precisam ser reforços que tenham passado, diferencial técnico, que façam o adversário se respeitar, né? E que ainda tenham vontade de ganhar alguma coisa. Eu entendo que em 2005, o que muito favoreceu o São Paulo ser campeão da Libertadores e campeão do mundo, não foi só porque tinha uma equipe de garra e unida. Porque nós tínhamos alguns jogadores muito importantes. Mineiro, você tinha Josué, você tinha o Danilo, você tinha Fabão, tinha Lugano e o Cicinho chegando. Mas eu entendo que o Júnior, o Luizão e o Amoroso foram fundamentais para a conquista da Libertadores. Fundamentais. São jogadores que tinham passado vencedor, tinham experiência no futebol, qualidade técnica para em um ou dois lances conseguirem fazer uma diferença e fazer um gol, para proporcionar lances de gol. Eu lembro do Júnior ainda correndo bem. O Júnior era o grande armador do São Paulo, fazendo uma diagonal por ali. Né? Cicinho entrava na diagonal Cicinho também? Cicinho entrava. Então o São Paulo, por que ele podia trabalhar seus armadores? Porque Cicinho e Júnior eram os grandes armadores do São Paulo. Então eu não acredito, sinceramente, que seja tão simples ser campeão da Libertadores. Bom, lógico, simples não é. Mas mais fácil vai ser, menos difícil vai ser, se o São Paulo conseguir repatriar alguns jogadores que tenham o perfil que tinham na época o Júnior, que tinha o Amoroso e o Luizão. Hoje o Cicinho é um jogador que tem esse perfil. Na época ele era um jovem, de grande qualidade. Agora é um cara mas rodado, acho, né? Mas hoje ele já é rodado, qualidade técnica. Campeão ele tem, do mundo. Campeão do mundo. Então hoje ele teria, acho que é uma qualidade legal para vir e agregar e numa possível disputa de Libertadores ajudar aí de fato a ser campeão. Fernando Luziani, de Butantã, manda também um abraço para todos do programa, parabéns pelos 10 anos. Ele pergunta exatamente isso. 2006, 2007, 2008, 2009, paramos sempre no meio. Você acha que além do Muricy houve alguma... Assim, não que é tudo culpa do Muricy, você entende? Não acho, o Muricy tem um conceito dele que de certa forma, às vezes é realmente meio limitado, tá? Às vezes eu acho que ele podia fazer com que o São Paulo jogasse de outras formas mais variadas. O Maurício Tamura também te cutuca aqui sobre o Muricy pra você falar ele até também intimidava muito o torcedor ou até a gente, porque
tem a impressão que só ele sabia de futebol. Tem a impressão que mais ninguém no mundo poderia conhecer de futebol não estando dentro do campo, né? Então acho que o São Paulo poderia ter variado suas jogadas, mas eu acho que faltaram jogadores com diferencial técnico. No ano passado, quando fomos eliminados da Libertadores, a gente tinha o Adriano. Mas o Adriano era pouco para aquele elenco. Precisava de... Vamos supor que a gente ainda tivesse um Cicinho no elenco e nós tivéssemos, por exemplo, ou um meia que fosse, ou um segundo volante com experiência, com passado, com as qualidades que eu já falei anteriormente. Um time mais encorpado. O Edi vai ir pro Dócimo de Joanópolis. Legal. Ele fala também para o exatamente o contrário, que você pega muito no pé do Muricy, que você devia enaltecê-lo por tudo que ele deu para o São Paulo. Olha, é complicado isso, porque é o seguinte, a última imagem é a que fica. O Muricy ficou 3 anos e meio no São Paulo, né? Eu fui extremamente crítico em alguns momentos do Muricy, quando da eliminação pelo São Caetano e possivelmente quando teve uma eliminação da Libertadores, e não foi nem pela do Grêmio, foi contra a do Fluminense. Fui crítico, sim. Mas sempre reconheceu também. Mas também reconheci que ele fez um bom trabalho também. Porque não existe o técnico perfeito. Então o Muricy, ele está muito longe de ser horroroso para ser alvo de tantas críticas. Ele está muito longe de ser tão perfeito para ser isento de críticas. Eu acho que é o seguinte, se ele merece ser criticado, tem que ser criticado. Se merece ser elogiado, tem que ser elogiado. O que não pode é você ficar só com aquela opinião, o cara é fantástico, e você fala assim, não importa o que ele faça de errado, você fala assim, ele é fantástico. Né? Eu não vou morrer com uma opinião se o comportamento, as circunstâncias todas mudam. O São Paulo mudou o jeito de jogar durante a permanência do Muricy. Mudou. Tudo bem, ganhou os seus títulos também. Ganhou, e demos os parabéns por isso. Mas é inegável que nos últimos 6 meses, ele não podia mais continuar no São Paulo, né? Nem tanto por uma questão de qualidade dele. Porque o São Paulo não estava jogando nada, e depois ficou evidente que tinha um baita de um desgaste em relação aos jogadores. E outra, para mim, ele não é uma sumidade, um deus. Não existe isso. Pra gente encerrar aqui, o tempo tá acabando, o Alex Santos, que é colaborador da SPNet, ele pergunta qual foi o maior gafe que teve no programa, assim, que vocês fizeram. Teve uma que ficou marcada, assim, rapidinho pra gente encerrar. Eu tenho uma que é clássica, que deixou ele muito... Rapidinho, Portuga. É, horário político. Seu Bento, coitado, falou assim, pô, horário político, na época do presidente Fernando Henrique. Horário político agora, aí foi. Quando foi por horário político, o presidente Fernando Henrique, e muito obrigado, e boa noite. Sombra ficou bastante chateado. Não é uma gafe, mas rolou um mico aí há um mês atrás, É que essa é mais recente. O Mano tava falando do... Moradei. Do Moradei. E falando, puta, o Moradei é um lixo, o Moradei é um coitado, o Moradei é isso, o Moradei é aquilo. Mas no intuito até de se referir ao futebol do Moradei. Tecnicamente. Aí ligou um cara na rádio se passando por empresário do Moradei, procurador do Moradei, pediu pra entrar no ar por ter um direito de resposta sendo procurador do Moradei. E na verdade, cara, era um ouvinte dando um trote na gente, cara. Nossa. Ele deu toda uma explicação, deu uma aula de moral no Mano, não sei o que lá, e depois ele se revelou dizendo que era um ouvinte nosso, aliás, um ouvinte muito legal, muito criativo, às vezes sempre manda umas coisas engraçadas. E pegou a gente no ar de surpresa. Acho que isso foi uma coisa que ficou bem engraçada. Infelizmente, pessoal, não vai dar para fazer todas as perguntas, mas eu quero agradecer muitíssimo vocês. Olha, realmente foi bem legal e para mim é um privilégio como ouvinte de vocês, e fã do trabalho e principalmente do Sombra, né, de ser colega de torcida também. E Sombra, por favor, deixa o pessoal aí, quem não é de São Paulo, como é que faz para assistir? Deixa a frequência aí da rádio. Ouvindo pela internet no 97FM, 97FM.com.br, você pode acompanhar. Segunda a sexta? Segunda a sexta, 6 da tarde. E até aproveitando que agora vai pro ar, né, a matéria, nós vamos estar fazendo um evento muito legal, que você até falou que pretende ir. Vamos ver se a mulher concorda. Se a mulher permitir, nós vamos fazer um evento no fim de semana, que é o resort do Estádio 97, no Bourbon Spa Resort, próximo a São Paulo, na cidade de Atibaia. Vai ser um fim de semana de convivência com muito futebol, os ouvintes do estádio, toda a galera do estádio convivendo com a galera numa sexta, sábado e domingo, de 18 a 20 de setembro. 18 a 20 de setembro, mais informações no estádio97.com.br. Exatamente. E você, Portuga, quem quiser contratar e você para animar a festa, velório da sogra, tudo, evento corporativo, deixa o telefone aí para quem quiser. Barzinho, bastante coisa. 9163-1950, São Paulo 011, 9163-1950.
com tudo quanto é tipo de festa, evento, aí toma aí um obrigado pela oportunidade, não pelo convite, poder participar disso aqui. Parabéns pelo clube que vocês têm. É bom. Você é São Paulino, né, Porto? Não, sou Boca Juniors, não é o lugar do mundo. Tá bom. Tá? É isso aí, pessoal. Muito obrigado pela sua audiência aí. A gente se vê no próximo videopapo da SPNet. Valeu!